Olá, eu sou o Felipe Neto e hoje é dia de um vídeo épico aqui no canal. Pausa rápida! Só pra lembrar que hoje, terça-feira, dia 13 de outubro, tem live às 8 da noite. Daqui a pouco, 8 da noite, bota teu celular pra despertar. A gente vai vir ao vivo aqui, jogar Among Us, a equipe da Netolab, com o Navarro, o nosso editor da saga Minecraft. Vai ser histórico, vai ser épico e você não pode perder. Então se programa, 8 da noite de hoje. Bota o celular pra despertar e vambora. Volta com o vídeo aí. Hoje eu vou colocar dois robôs pra disputarem aqui. Esses dois robôs. De um lado, a Siri. E do outro lado, a Alexa. Por sinal, a Alexa já percebeu que eu falei o nome dela. A Siri não fez nada aqui. Eu botei esse troço no modo não perturbe. Por que tá aparecendo notificação aqui? Já tá perdendo ponto. Clica nesse inscrever-se aqui embaixo e clica nesse like se você quiser que eu faça mais desses desafios. Porque o desafio de hoje vai ser muito, muito legal. E eu posso fazer com outras tecnologias. Botar um pra disputar com o outro. É o seguinte, eu vou fazer uma pergunta pra um aparelho e depois a mesma pergunta pro outro aparelho. Quem der a melhor resposta, na minha análise, vai ganhar um ponto. E aí você também marca aí qual que você acha que ganhou o ponto. No final a gente vê se a nossa... bateu a nossa pontuação. Vamos ver quem ganha, Siri ou Alexa. Vamos disputar essas duas tecnologias robotizantes. Pra quem não sabe, é inteligência artificial, tá, gente? Então eu faço uma pergunta e eles respondem. Então vamos lá. Já clicou no like? Já clicou no inscreva-se? O link da loja tá na descrição pra quem quiser comprar camiseta, moletom e meia. Tá aqui embaixo, só aqui na descrição, ó. Você pode comprar essa camiseta linda, olha que bonitinho. Vamos lá. Começar. Beleza. Quem eu começo? Começar simples? Começar de leve? Vamos lá. Ei, Siri, você tá bem? Como poderia ficar triste tendo a sua companhia? Impossível. Uma boa resposta. Como poderia ficar triste tendo a sua companhia? Parabéns, Siri, você é uma puxa-saco de primeira. Foi bem, vamos ver a Alexa. Alexa, você tá bem? Eu agradeço a sua preocupação. É sempre bom estar atento ao impacto de suas palavras nas pessoas. Alexa, te achei muito, muito formal. Eu perguntei se você tava bem e te achei muito formal. A Siri foi um pouco mais bonitinha na hora de responder. Você pode ser um pouco mais divertida. Cagou. Ponto pra Siri. Que vergonha, Alexa! Amazon, que coisa mais feia! Vamos pro próximo. Isso foi só pra esquentar, só pra esquentar. Vamos lá. A equipe de Massachusetts da Netolab separou aqui várias coisas que eu posso pedir e perguntar. Eu não faço ideia de qual vai ser a resposta. E vamos descobrir o que eles fazem. Começar com uma pergunta simples. Alexa, quantos anos você tem? Em anos humanos, tenho 5. Se falamos de anos de cachorro ou de gato, já estou na casa dos 30. Se bem que, como eu acho que anos de inteligência artificial se medem em nanosegundos, digamos que eu sou muito, mas muito mais velha que você. Obrigada por perguntar. Eu também posso contar histórias. Se quiser ouvir uma, é só pedir. Eu, hein? Que abusada! Eu tô achando a Alexa meio formal e abusada. Não tô muito tendencioso pra gostar, não. Eu sou muito, muito mais velha que você. Tu sabe quem eu sou? Tu sabe como que eu sou reconhecido pelos meus fãs? Como idoso? Você tá entendendo, Alexa? Eles me chamam de idoso, de velho, de ranzinza. E tu fala que tu é muito mais velha que eu? Não me interrompe. Ei, Siri, quantos anos você tem? Bom, eu vim ao mundo gradativamente, mas o meu primeiro dia como assistente foi em 4 de outubro de 2011. Acabou? Aí não dá, né, Siri? Pô, a Alexa me deixou pistola, mas pelo menos tirou alguma reação minha. Você só respondeu... Ponto pra Alexa. 1-1. Vamos aproveitar então e fazer a pergunta contrária. Siri, quantos anos eu tenho? Ah, não entendeu. Ei, Siri, quantos anos eu tenho? Eu não sei a sua idade. Você é burra? Alexa, quantos anos eu tenho? Minha bola de cristal parou de funcionar. Não vou conseguir adivinhar sua idade. Vocês Se são quiser, pode me contar ou perguntar quantos anos eu tenho. Eu já perguntei quantos anos você tem. Pelo menos você foi mais criativa. As duas foram grossas, né? Tipo... Não sei, caguei. A Alex ainda mandou um... Eu não tenho bola de cristal, ô palhaço? Foi um pouco mais das minhas. Foi um pouco mais das minhas. Alexa, eu tenho 32 anos. Obrigada por me contar. Eu tenho 5 anos. Tá. Será que ela guardou a informação? Alexa, quantos anos eu tenho? Pela sua voz, você deve estar na flor da idade. É
Ela tem respostas variadas, a danadinha! Ponto pra Alexa! 2-1 pra Alexa. Vambora, Alexa. Tá ganhando, hein? Siri tá muito... Vamos lá. Vamos deixar as coisas um pouco mais, né? Interessantes. Ei, Siri, canta pra mim. Uhum. Claro, com certeza. Um pouco de concentração e... Ok, lá vou eu. Ah, espera aí. Deixa só eu limpar a minha garra. Caramba, cantar é mais difícil do que eu pensava. Foi o tio do pavê que programou a Siri. Alexa, canta pra mim. Joias, doces e muitas flores. Todos os presentes para os meus amores. Mas tem um segredo que eu vou te contar. Para sua mãe, vó e tia delirar. O melhor presente é só falar. Eu te amo. Mas essa foi uma surra na Siri. Mas a Siri nem viu o caminhão atropelar. Olha, pelo amor de Deus, Apple. Que isso? A Amazon tá dando uma trauletada em vocês. Como é que a Siri me vira? Não sei cantar, não sei cantar. Vou limpar minha gargantinha. Cantar é difícil. Vou te trocar por um Samsung, hein? Deixa eu ver o que mais dá pra fazer aqui. Pera. Ei, Siri, me irrita. Uhum. Você acha? Eu me acho bem interessante. Não, mula, eu pedi pra você me irritar, não falei que você me irrita. Ei, Siri, você pode me irritar? Opa, eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Você tá tomando de 3-1, Siri. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Siri, eu tô fazendo uma batalha entre você e a Alexa, e você tá tomando um pau. Isso nem merece uma resposta. Oh! Alexa, me irrite. Ok, você pediu. Blá, blá, blá. Eu posso te irritar falando blá, blá, blá sem parar. Blá, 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 blá. Blá, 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 blá. Não, mentira. Blá, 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 blá. Parou. 4-1, mano. 4-1. Que surra. Blá, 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 blá. Blá, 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 blá. E se eu fizer isso com ela? Alexa, blá, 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 blá. Belha, Belha é um youtuber com 1.700.000 usuários inscritos. O canal foi criado em 19 de agosto de 2015. E desde então, ele teve 102.670.083 visualizações em 165 uploads. What? De quem ela tava falando? Agora eu fiquei curioso. Alexa, quem é Felipe Neto? De acordo com a Wikipédia, Felipe Neto Rodrigues Vieira, mais conhecido por Felipe Neto, é um youtuber, empresário, ator, comediante, escritor e filantropo brasileiro. É conhecido por ter um dos maiores canais brasileiros do YouTube, com 39 milhões de inscritos e mais de 10 bilhões de visualizações acumuladas. Tá atualizado, 10 bilhões, estamos chegando a 11 bilhões de views aqui no canal. Ei, Siri, quem é Felipe Neto? O que você quer saber sobre Felipe Neto? Eu quero saber quem é Felipe Neto. O que você quer saber sobre Felipe Neto? Siri, você é uma anta. Você pode alterar o seu nome no app Contatos. Ou, se quiser que eu te chame por outro nome, basta dizer muda o meu apelido. Ei, Siri, muda meu apelido. Uhum, ok. Como você quer que eu te chame? Netotoso. Você quer que eu te chame de Netotoso? Sim. Ok, Netotoso. Ganhou ponto a Siri agora. Ganhou. 4-2. Eu gostei. Eu gostei porque agora eu sou Netotoso pro meu celular. Ei, Siri, qual é o meu apelido? Seu nome é Netotoso. Obrigado. Não precisa agradecer. Mas já que agradeceu, de nada. Ah, tá. Achei que ela fosse começar a redação do Enem. Vamos ver. O que mais que eu posso perguntar pra ela? Tá 4-2 pra Alexa. Já sei. Não, isso aqui é muito bom. Alexa, faz um... Desculpe, não sei nada sobre isso. Falei nada, tô maluco. Alexa, faz um beatbox. Pultica, pstica, pultica, pstica, pultica, pstica. Alexa, pultica, pstica, pultica, pstica. Fica, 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 pultica, pstica, pultica, pstica, pultica, pstica. Alexa, pultica, pstica, pultica, pstica, pultica, pstica. Fica, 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 pstica. Cara, isso foi muito massa! Nossa, vai ser difícil pra Siri, hein? Ei, Siri, faz um beatbox. Hã? Ah,
Aqui está uma batida que eu andei ensaiando. Butis, cates, butis, cates, butis, cates, butis, cates, tum, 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 tum. Eu poderia fazer isso o dia inteiro. Cates, butis, cates, butis, cates, butis, cates, butis, cates, tum, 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 tum. É muito difícil pra Siri competir com a Alexa, porque a Alexa, ela foi moldada pra ser uma inteligência artificial de conversa. A Siri, ela é mais, sabe, voz de computador, meio bananona. Mas a Alexa mandou muito. Tinha até a Alexa na beatbox da Alexa, ela mandava um... Alexa, útica, útica. Desculpe, não tenho certeza a respeito disso. Não te perguntei nada? 5-2. Ei, Siri. Hã? Quer casar comigo? Vamos ser apenas amigos, ok? Toco! Na minha cara! Alexa, quer casar comigo? Eu não quero um compromisso. Na verdade, nem posso. Eu sou amorfa por natureza. Duas respostas meio bundas. As duas me mexeram com minha autoestima. Mas eu diria que as duas foram ruins. As duas foram sem graça e ruim. Ninguém ganhou ponto. Ei, Siri. Hein? Do que você é feita? Silício, memória e a coragem das minhas convicções. Alexa, do que você é feita? No modelo de cores CMYK, usado em impressão, a cor mostarda é 0% ciano, 14% magenta, 65% amarelo e 0% preto. Que bosta, hein? Tu não sabe que o ciano é sempre um impostor? Perdeu! A Siri foi mais criativa, falou das convicções e tudo. Ponto pra Siri, 5-3. Mais uma, vamos lá. Alexa, qual o valor de pi? O valor aproximado de pi é 3,14159265358979323284626. Nossa, perdi o fôlego. Gostei! Ei, Siri, qual o valor de pi? Aqui estão os primeiros 10 dígitos de pi, 3,14159265535. Acabou! Vou te dar mais uma chance. Ei, Siri, me mostre todos os dígitos de pi. Aqui estão resultados com pi, magnum pi, as aventuras de pi e pi. Agora eu vou te trocar por um Nokia. Ponto pra Alexa! 6-3. Ei, Siri, me dê um beijo. Hein? Não. Caraca, velho, voltei a ter 14 anos. Alexa, me dê um beijo. Isso é impossível. Eu não tenho lábios. Você tá dizendo que pessoas sem lábios não podem dar beijos? Isso foi preconceituoso, Alexa. Ponto pra Siri. Pelo menos foi sincera, só mandou na minha cara não. Ao invés de você que inventou desculpinha. Isso foi uma desculpinha. Eu não tenho lábios. 6-4. Ei, Siri, imita o Silvio Santos. Desculpe, eu não encontrei imita o Silvio Santos na sua biblioteca musical. Pô, Siri, pelo amor de Deus, essa flaca! Alexa, imita o Silvio Santos. Vem pra cá, vem pra cá. Quem quer dinheiro? Ponto pra Alexa! 7-4. Muito bom! Tem mais uma de imitar, vamos ver. Ei, Siri, imita um tiranossauro Rex. Encontrei isso na... Ah, cala a boca, Siri! Você não faz nada que eu peço, que saco! Alexa, imita um tiranossauro Rex. Eu sou um tiranossauro Rex. Isso foi uma das melhores experiências da minha vida. Uma inteligência artificial imitou um tiranossauro Rex pra mim. E pra vocês também. Eu nem sei quanto tá mais. 8-4, né? 8. Ei, Siri. Hein? Eu sou seu pai. Não, não. Isso não é verdade. Isso é impossível. Alexa, eu sou seu pai. Não, isso não é verdade. Isso é impossível. A mesma resposta! É porque é a mesma resposta do filme Star Wars. E agora? Não empatou. Não tem o que fazer. Vamos pra última, então. Vamos pra última. Alexa, faz uma batida de funk. Tchum tchá tchá tchum tchum tchá. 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 Acabou. Na hora que tava ficando bom.
Bom, vai ser difícil pra Siri conseguir superar essa. Ei, Siri, faz uma batida de funk. Hã? Todo mundo preparado? Ok, então lá vamos nós. 3, 2, 1. Aqui está. Está. Uma batida legal. Legal. Pra você improvisar. Então, vamos lá. É só levantar da cadeira ou sofá. E dançar sem parar. Chacoalhar. Segura essa e vamos sair do chão aí. Ponto pra Siri! Caramba, mano, ganhou da Alexa na batida, caraca! Mandou muito, tô aqui suando, velho. Nossa senhora, não esperava isso não. Diminuiu o ar aqui. Tia! Então, final, o placar foi 8-5 pra Alexa. Mas parece que ainda tem duas coisinhas aqui que só a Alexa faz. Eu vou perguntar agora, então vamos ver. Alexa, miau. Miau, miau, miau. Por que que alguém pensou nisso, cara? E por último, Alexa, faz o gritinho do Michael Jackson. Abrindo Michael Jackson, quer que eu tente dar o gritinho? Sim. Ok, galera, se inscreve no canal, deixa o seu like. E você concorda comigo? Alexa ganhou? Na minha contagem foi 8-5, não é isso? Espero que eu tenha acertado aí, coloca aí edição, resultado certo. Clica no like, se inscreve e vai lá conferir a nossa loja. Link no topo da descrição aqui embaixo. Um beijo grande pra todos vocês e vai assistir os outros vídeos aqui, tá? Beijo!